Senhor, abandono-me em vós, confio em vós, descanso em vós. Bem-vindo, bem-vinda, meu irmão, minha irmã, hoje dia 11 de fevereiro, sábado, rezando este segundo dia do Terço da Batalha e pedindo por todo o trabalho de nossa vida. Lembre que hoje é uma festa muito bonita, festa de Nossa Senhora de Lourdes, sim. E daqui a pouquinho nós teremos o último dia do nosso novenário de Nossa Senhora de Lourdes, nesse dia de festa. Que Nossa Mãe Santíssima olhe por nós, nos dando saúde no corpo e na alma. E hoje, pedindo por nosso trabalho, lembremos-nos que nós nascemos para servir, que nós somos operários da graça de Deus nesse mundo e muitas coisas maravilhosas podem ser operadas através do nosso bom desejo de trabalhar para o Senhor. Que todos os nossos trabalhos terrenos que são necessários também sejam trabalhos dignos e produzam muitos frutos para todos nós. Negócios, projetos, prosperem, que as suas necessidades sejam atendidas e você tenha dignidade para colocar o pão de cada dia na sua mesa. Vamos também apresentar ao Senhor outras nossas necessidades e intenções com muita fé, porque Ele é o vencedor de todas as batalhas de nossas vidas. Faça a sua prece. Amém. E vamos traçar sobre nós o sinal da proteção do cristão, juntos. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Renovemos a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho e nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Rezemos com fé, com muita piedade, pela nossa Igreja e pelo Santo Padre o Papa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus
do céu, me dê forças. Jesus Cristo, me dê o poder do bem. Nossa Senhora, me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu, me dê forças. Jesus Cristo, me dê o poder do bem. Nossa Senhora, me dê coragem para esta luta eu vencer. Sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu, me dê forças. Jesus Cristo, me dê o poder do bem. Nossa Senhora, me dê coragem para esta luta eu vencer. Sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio,
agora e sempre. Amém. Deus do céu, me dê forças. Jesus Cristo, me dê o poder do bem. Nossa Senhora, me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu, me dê forças. Jesus Cristo, me dê o poder do bem. Nossa Senhora, me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos inúmeros benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo. E para mais vos obrigar, vos saudamos com uma salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Por três vezes nós rezamos, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, abençoai-nos e ouvi nossos rogos. Mãe de Jesus e Nossa Mãe, abençoai-nos e ouvi nossos rogos. Mãe de Jesus e Nossa Mãe, abençoai-nos e ouvi nossos rogos.
Também dizemos por três vezes: a vitória é nossa pelo sangue de Jesus. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. O Senhor esteja com você, Ele está no meio de nós. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Jesus, nossa Mãe, desça sobre você suas intenções e todos os seus, principalmente aqueles por quem você reza. Alegria, paz, saúde e vitórias. E a bênção de Deus misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Obrigado a você que tem me acompanhado, rezado comigo em nosso canal Padre Robson de Oliveira Vida Plena, também @ Padre Robson de Oliveira, aí no Facebook, no Instagram. Se você ainda não é inscrito, ainda não me segue, faça isso nesse momento, por favor. Aproveite também agora para curtir, dar o like nesse vídeo de hoje e compartilhá-lo com outras pessoas, tá bom? Meu irmão e minha irmã, fique em paz. Graça e paz. Que o Senhor sempre te abençoe e te acompanhe. Graças a Deus.